anda na presença de Deus. Teme ao Senhor. Escuta a voz dEle. Coloca a tua vida em ordem segundo a vontade de Deus. Faz desse Deus um relacionamento, faz com Ele um relacionamento de vida e fé. E você vai ver a mão do Senhor te guiando. Quando você sabe, ou quando você não sabe. Quando você pode, e com certeza, e muitas vezes, quando você não pode. Quando você acha que não tem esperança, o Senhor está lá. Porque Ele é o refúgio e fortaleza, socorro bem presente na vida da gente, na hora da tribulação, na hora da angústia. O segredo é o Senhor. Eu costumo dizer que não tem uma bênção litúrgica que eu possa dar. Eu posso falar as palavras da bênção. Mas a bênção é uma pessoa, anda com o Senhor Todo-Poderoso todo dia da tua vida, porque Ele é quem abençoa. E na medida que a gente vai andando, o Senhor nos carrega na palma da sua mão.